mano. Capou. Falei que o quê? Ah, caralho! Boa, agora só explodir todo mundo e é isso aí, mano. Ah. Divertido e balangado, mano. Divertido e balangado. Que coisa difícil. Nerf essa desgraça de 12 imediatamente, eu não aguento mais, velho. Tá doido, velho. Nossa, tem um cara de 12 aí, parece. O cara lá atrás. Tá ligado esse time que eu dei aqui, velho. Nossa, eu senti que tem que. Tem que meio que forçar a mão, a mira. Pra mirar com ela, ela é meio pesada, pra mirar pros lados. Mano, toda arma que eu pego do chão, se quiser recarregar, mano. Ai, mano. Mano! Olha isso, mano. Olha. Nossa, que. Não, mano, tá estranho. Acaba, safado. Não tá, ele não tá puro, velho. Zoado. Ele ainda tá puro, Paulo, aí, ó. Esse cara não tá puro, não. Tá puro, não, velho. Mano, você é muito bom, de verdade. Obrigado. Não, de verdade. Nem assim você consegue ganhar direito a partida, velho. Jogou muito bem. Eu subi de divisão quando eu ganho a partida? Aumenta meu rank? Oi, irmão, você tá precisando de um abraço? Acho que você quer. Aham, vem aqui, dá um abracinho. Eu vou junto. Ensaboado. Apenas. Nossa, tô parecendo um egípcio com essa roupa. Agora que fui perceber. Mas tá, hoje vai ser um videozinho bem de boa. Jogando de SMG, Assault. Eu vou dar prioridade pra SMG. Oi? Não, velho. Beleza. Ai. Mano, é muito da hora. Às vezes parece que eu tô jogando hardcore. É muito rápido que matam, muito rápido. Não tá indo mesmo. Eu pensei que ele tava atrás de mim. Nossa, liga nessa daqui então. Nem ferrando. Ainda teve explosão estilo filme, tá ligado? Power Ranger, só rasgante, o cara agachadinho, mano, ai, ele tá me procurando ainda. Meu Deus, mano, tô, ah, meus cachorros tão matando demais também. Meu Deus, cachorro. Tem um costume absurdo de ficar deslizando, ó, ele trava a mira desse jeito, né? Ele não deixa abaixar a mira, sabe? Nossa, ele. Nossa, peguei um colátero. Beleza. Mano, pra quê? Isso é uma sniper, tá ligado? Mano, eu caí certinho no bagulho. Ele tá vindo atrás, cara. Não, se vir atrás, sinto muito. Nem pena, velho. Eu queria muito fazer um vídeo no localizar e destruir, só que, cacete, toda sala que eu entro tá full PT. Tipo, não tem como, mano. Tá parecendo CS o bagulho, sabe? Que não. Esse COD no geral, até uma partida normal, assim, o matchmaking tá no talo, né? Ainda mais que tá com bastante player. Nossa. Beleza, mano, já começa assim o bagulho. Aí puxei um free for allzinho aqui, vamos ver como que tá. Eu não. Quase não joguei. Eu não joguei free for all aqui nesse COD. Nossa. Eu tô com 12 de secundária.
Beleza, eu não tinha visto que eu tava com essa 12. Tá, e agora que eu vi que eu não apertei pra gravar, né? Beleza, mano. Talvez esteja tudo lagado, calma aí. Tá, eu usei meu replay, e agora eu comecei a gravar em real aqui. Provavelmente deve ter ficado lagado o comecinho lá, não sei, mano. Meu replay tá meio bugado nesse COD aqui. Mas é, como eu tava falando, tá muito tryhard esse COD. E as armas tá matando muito rápido, velho. Não tem nem como. Eu só vou ficar jogando de boinha mesmo. Tentar ter a movimentaçãozinha gostosa, satisfatória. Nossa, dois tiros, mano. Dois tiros, tipo, não tem gunfight no bagulho. Tá, se eu acertar, mato com dois tiros. Os caras tão quitando do jogo já. Mano, faz bastante tempo que eu não jogo Free For All, assim. Na época do BO2 eu jogava basicamente só Free For All. Aí esse é um tipo de vídeo que eu tava bem ansioso pra fazer, porque essa movimentaçãozinha é muito gostosa. Só a parada da corrida tática, né? Corrida tática não cancela, assim, tipo, igual no Warzone. Aí parece que a movimentação fica um pouco mais dura. Da onde que o cara me tirou? Né? Ele tava em cima? Mano, tá ali. Eu não sei como que eu não fui deletado instantâneo. Nossa, muito gostosinho de jogar. Cara, essa engine, essa estrutura assim toda de movimentação que tem no MW e que tem aqui agora. Apesar daqui ser um pouco mais travado, tipo, a velocidade de movimento do personagem é maior do que no MW e no Warzone. Tipo, é uma parada que dá pra perceber muito. É bem gostosinho de você sair assim, tipo, nossa, dar uma deslizadinha, pá. É muito fluido, saca? E nenhum... Cara, é incrível que nenhum FPS consegue ter esse feeling assim. Nossa, eu jurei que tinha pego um colateral, velho. Tá, peguei dogs, pelo menos. Nossa! Mano, essa parada de tu deslizar em algum lugar que tem tipo uma escadinha assim, aí você não consegue abaixar a mira. É muito ruim isso. Essa é uma parada que eles podiam consertar, acho que consertaram no... Meu Deus do céu, velho. Tá muito... Não precisa nem falar nada, né? É bem difícil de ensaboar nesse código aqui por causa disso, né? Você bate de frente com os caras e... Nossa, é deletado, evaporado apenas. Meu cachorro tá parecendo vermelhinho, por quê? Meu Deus, que doze é essa? Que desgraça. Tá, mas o dog tá tudo me travando aqui. Pelo menos essa sala não tá full tryhard, não sei como. Acho que eu fui tão destruído que tá mais de boa. Porque, pelo amor de Deus, mano. Olha o dog me travando. Ele me puxando. Que isso, velho? É, quando tá um pouco jogável, é da hora. E é bem satisfatório. Nossa, esses cachorros, velho. Esses cachorros, porque estão aparecendo tudo com pontinho vermelho. Não faz sentido. Não, mata meus dogs. Fazendo favor, pelo menos eu vou ganhar uma partida de Free For All de boa, gravando, né? Eu acho. É, não tem como os caras ganharem. Nossa, velho, meu Deus do céu. Eu tô destruindo essa sala, velho. Dá até medo da próxima, só que eu acho que eu nem vou gravar uma próxima, na moral. Vou tentar comentar o mais fluido possível pra mim não ter que fazer outra, porque, pelo amor de Deus, a próxima não vai ser boa não, mano. Essa 12 também fica no easy. Gostosinho demais, hein? Você sente muito quando, tipo, eu tava jogando só de sniper, basicamente. Eu quase não joguei de SMG, etc, aqui nesse COD, então... É, é como se tu perdesse uma limitação. Ah, não vai dar pra matar aquele cara. A sniper tá... Meu Deus do céu, o cara vai derrubar a parede aqui, velho. É como se tu fosse, tá ligado, Rock Lee e soltasse os pezinhos. É basicamente isso que acontece quando você usa uma SMG nesse COD. De 12, então, tipo, você nem pensava. Meu Deus, que bagulho ridículo, cara. Nossa. Porra, Paulo, nem dá pra clicar. Foi mal, mano, foi mal. Opa, só toma e nem vejo da onde? Que isso. É o Paulo? É o Paulo. Meu Deus do céu. Pera aí. Como é que eu... Tá bom. Oh, vai, vem embora. Da arena, não sei se tava com calma. Ou se tava com calma. Todo mundo aí na zona.
Caramba, não mata.